correspondente bancário é assaltado em Bodó Congó. Após ingressar no estabelecimento, foram diretamente ao cofre e subtraíram toda a importância que soltava lá. Professor é esfaqueado após confusão em Uber. Conforme a Polícia Civil, tudo ocorreu porque um dos ocupantes vomitou dentro do carro do motorista por aplicativo. Vigilante é encontrado morto com marcas de tiro em Canavial. E ainda a animação de mais uma edição do Momento Junino. Se toca agora, vai! Esse toque, eu te amo, Campina Grande. Hoje é segunda-feira, 6 de junho de 2022. E o Borborema Notícias começa agora. Olá, boa noite! A gente abre essa edição mostrando que mais um correspondente bancário foi assaltado aqui em Campina. Dessa vez, o alvo foi uma agência em Bodó Congó. O assalto aconteceu por volta do 12h30 nessa cooperativa de crédito que funciona dentro da Universidade Federal de Campina Grande, no bairro de Bodó Congó. De acordo com o que foi apurado pela Polícia Civil, o crime foi executado por 5 homens. A ação foi rápida, mas o valor levado não foi informado. 5 indivíduos armados renderam os vigilantes e demais funcionários do Banco Sicredi aqui da faculdade, e após ingressarem no estabelecimento, foram diretamente ao cofre e subtraíram toda a importância que soltava lá. Esse valor não foi divulgado ainda pelo banco, certo? Mas acreditamos que foi um valor de certa forma considerado. Na sequência, eles se evadiram, a polícia militar que foi imediatamente acionada. Um revólver calibre 38, pertencente a um vigilante da cooperativa de crédito, foi levado, assim como alguns pertences de clientes que estavam na hora. Tudo foi descartado logo em seguida. E segundo informações, alguns objetos foram encontrados no matagal, no Pedregal, né? Porque não só o dinheiro, mas alguns pertences de alguns clientes que se encontravam na agência foram subtraídos, entre eles celulares. Né? E lá no local foi encontrada a roupa utilizada pelo bando armado. No local, ninguém quis gravar entrevistas. Os assaltos a bancos e cooperativas de crédito têm sido constantes em Campina Grande. E em todos os casos, as quadrilhas mostram organização e armamentos de grosso calibre, impossibilitando qualquer reação. É a orientação que eles seguem, realmente não reagir diante do número, né? Do número excessivo de autores. Nunca fazem só, sempre é um grupo armado, algumas vezes até com arma de grosso calibre. Infelizmente, acredito que esse seja o 7º ou 8º incidente aqui em Campina Grande só nesse ano de 2022. Trabalho recentemente junto com a DRACO, a Delegacia de Crimes Organizados, foi preso cerca de 7 indivíduos e foram confirmados que tiveram participação direta no roubo ao Banco do Brasil e no Sicoob da Prata, aqui em Campina Grande. Em Serra Branca, o teto de uma churrascaria desabou no início da tarde de hoje. O estabelecimento fica no bairro do Pilão e, segundo informações, pelo menos 15 pessoas estavam no local. A maioria teve ferimentos leves e 3 pessoas foram encaminhadas para o Hospital de Trauma aqui de Campina Grande. O Corpo de Bombeiros foi acionado e investiga as causas do desabamento. Uma equipe de peritos está no local neste momento. E no final de semana, um caixa eletrônico foi explodido por bandidos aqui em Campina. Pois bem, os bandidos não estão dando trégua aqui em Campina Grande quando se trata de instituições bancárias, né, de instituições financeiras. Nós tivemos na sexta-feira, por exemplo, uma ação em uma cooperativa de crédito no bairro da Prata, quando bandidos invadiram o local, quebraram com a marreta a porta de vidro e roubaram o colete balístico do vigilante, bem como a arma dele. A polícia fez diligências, não conseguiu localizar e prender ninguém. Na madrugada de ontem, os bandidos agiram aqui nesse prédio que fica localizado no bairro Catolé, onde funciona um banco 24 horas. Os ladrões colocaram explosivos e quase tudo veio abaixo, né? Mas há informação de que eles não conseguiram levar nada. Inclusive, chegaram a colocar grampos no entorno aqui dessas ruas para evitar a ação da polícia. Em 2 meses, os bandidos já agiram aqui em Campina Grande em instituições bancárias por pelo menos 7 vezes. Olha só, um professor universitário foi esfaqueado após supostamente discutir com um motorista de aplicativo. O motorista chegou a ser preso. Um vídeo de 57 segundos que circula nas redes sociais desde o sábado
mostra dois homens que descem cambaleantes de um carro. Eles chegam ao prédio onde moram em Bodocongó e voltavam de uma festa no carro de um motorista por aplicativo. Uma dessas pessoas é o professor da Universidade Estadual da Paraíba, John Lennon Silva Cunha, de 30 anos de idade. Ele foi esfaqueado pelo motorista. As imagens não mostram o momento das facadas, mas mostram o professor já ferido sendo amparado pelo amigo. A vítima está internada na ala cirúrgica do Hospital de Trauma. No sábado à tarde, o suspeito foi preso por uma das equipes da Delegacia de Homicídios. Ele não teve o nome revelado. Conforme a Polícia Civil, tudo ocorreu porque um dos ocupantes vomitou dentro do carro do motorista por aplicativo. E ficou acertado que, na hora de pagar a conta, haveria uma compensação por causa disso. Mas depois, ocorreu, na verdade, uma confusão. O motorista foi liberado após a audiência de custódia. Hoje pela manhã, a delegada Nercília Dantas falou sobre o caso baseado no depoimento do motorista. Ao chegar ao destino final, aparentemente, a vítima não quis cumprir o acordo feito, o que gerou uma discussão, agressões mútuas e, por fim, o motorista do Uber acabou por esfaquear a vítima, né? Sendo identificado pela Polícia Civil e preso em flagrante. Foi apresentado à Justiça, onde o flagrante foi confirmado, né? Mas ele recebeu o direito de responder em liberdade. Quanto ao professor, ele também vai ser ouvido sobre o episódio. A questão do exame de corpo de delito da vítima, né? Ouvir a própria vítima, que não estava em condições de ser ouvida no momento da prisão do suspeito. E as diligências serão continuadas, com certeza em 30 dias estarão encerradas a investigação. Olha, um vigilante foi encontrado morto com marcas de tiros próximo a uma usina de cana-de-açúcar na zona rural de Santa Rita. O homem estava fardado e com capacete quando foi encontrado caído por populares. Porque a informação que a gente tem até agora é que ele era um trabalhador, não tem nenhuma passagem e estava largando do serviço. Não levaram nada, não. Os pertences dele foram todos encontrados nas proximidades. Inclusive, o salário dele estava dentro da mochila e continuou lá o dinheiro dele do pagamento da semana. A família fala que ele não tinha nenhum desentendimento, não tinha relato de ameaças, então a gente não tem nenhuma linha de investigação. É de casa pro serviço, não tem rixa com ninguém. Aí fizeram um negócio desse, mandaram segurar só ele, mandaram o outro voltar. Cinco pessoas que tinham mandados de prisão em aberto foram presas em uma operação das polícias civil e militar em João Pessoa. Elas são suspeitas de crimes como latrocínio, homicídio e estupro. Diversas viaturas do Batalhão de Operações Especiais da Polícia Militar é o BOP nas ruas realizando esta operação. Começou logo cedo, durante a madrugada. Operação Algoritmo, trazendo resultado positivo aí para a população. Cinco pessoas presas. Eu vou conversar agora com o Capitão Frazão, que está à frente da operação, que trouxe aqui para a Central de Polícia essas pessoas que foram presas. Comandante, essa operação aconteceu em vários bairros aqui da capital e o resultado de mandados, né, cumprimentos de mandado de prisão, né? Essas pessoas respondiam pelo quê ou vão responder pelo quê a partir de agora? Através do Observatório da Gestão Pública, nos esforços do GAECO, juntamente com a Polícia Militar da Paraíba, na manhã de hoje foi desencadeada a Operação Algoritmo, né? Dentro dela, o cumprimento do mandado de prisão dos delitos de estupro, homicídio, latrocínio, roubo e estelionato. Esse cumprimento de mandado foi realizado em vários bairros, né? Bessa, Mangabeira, Rangel, Cristo e Mandacaru. Estamos com cinco presos, né? Cinco presos dessa operação. A polícia ainda segue nas ruas, continuando a operação. Exatamente. Essa operação deve durar o ano todo. Nesse caso, comandante, essa operação é durante as incursões agora pela manhã, agora pela madrugada, algum material ilícito apreendido também? Não, essa operação foi só o cumprimento do mandado, não teve nenhuma busca e apreensão, não. Os homens agora à disposição da Polícia Civil aqui na Central de Polícia? Exatamente, eles foram presos e apreendidos em suas casas e trouxemos para a Central de Polícia e assim apresentada à autoridade policial competente. Veja a seguir as notícias do futebol. Teve empate para o Botafogo e a expectativa para Remo e Campinense. Olha só, o presidente da República, Jair Bolsonaro, estuda a possibilidade de criar três ministérios caso seja reeleito.
O presidente também está viabilizando a indicação de novos nomes para integrar a equipe da Petrobras e tentar barrar o aumento do preço dos combustíveis. A repórter Fernanda Martinelli tem as informações direto de Brasília. Na época do ex-presidente Michel Temer, que antecedeu o Bolsonaro, eram 29 ministérios. Agora, ele também estuda com o ministro da Economia, Paulo Guedes, a indicação de novos nomes para integrar a equipe da Petrobras. Bolsonaro disse que esse é o foco, tentar diminuir o preço dos combustíveis e até a chance de escassez do diesel, o que prejudicaria o transporte de insumos e alimentos. E para isso, ele deve manter reuniões essa semana com Paulo Guedes e com o ministro da Casa Civil, Ciro Nogueira, para analisar esses nomes e também indicar para análise do Congresso Nacional. E a gente fala agora de futebol. Sábado, o Botafogo enfrentou o ABC no estádio Almeidão. E os dois times estavam tão iguais na tabela que o placar acabou sendo o mesmo. Uma equipe muito bem organizada também. A gente sabia que ia ser assim. São duas equipes que estão na parte de cima da tabela e por merecimento. Então, a Série C é isso, são jogos contra as equipes que você está buscando a classificação, são jogos muito difíceis, muito disputados, cada detalhe pode fazer a diferença e hoje foi mais um jogo assim. Olha aí, Remo e Campinense encerram hoje à noite a nona rodada da Série C. Os dois times se enfrentam daqui a pouquinho às 8 horas no estádio Baenão, em Belém do Pará. E o meia Emerson falou da expectativa da partida logo após o último treino da equipe. Se tu for ver os resultados, tá sendo tudo equilibrado. O time lá de baixo ganhando o time lá de cima. E tá embolado, né? Tá todo embolado. E sabemos da qualidade do Remo, mas viemos aqui para pontuar. Esse é o nosso pensamento, pontuar, sair com os 3 pontos. A expectativa é a melhor possível. Nós estamos prontos, né? Trabalhando para isso, sabendo a dificuldade. Mas como eu disse, né? Viemos aqui buscar os 3 pontos e estamos prontos para isso. E no próximo bloco a gente mostra a animação de mais um Momento Juninho. No coração, tu pode até beijar, mas depois vai ligar, querendo aquela nossa reboada no colchão, fazendo dono. Estamos de volta mostrando agora a energia que contagiou todo mundo no Momento Junino do último sábado. Natan Vinícius e as bandas Donas da Farra e Encantos levaram alegria e muita música para os forrozeiros na pirâmide do Parque do Povo. Linda não, viu? Linda demais. Olha só a ornamentação da pirâmide do Parque do Povo. E foi nesse cenário que rolou o 5º Momento Junino. E novamente, muita gente acompanhando de pertinho o forró comandado por Calil Cavolha e Marcos Vasconcelos. Não tem como ficar parado nesse cenário. Natan Vinícius mostrou o que sabe fazer com a sanfona e com o gogó. Inspirado em Flávio José, este talento de 22 anos deu o tom do forró. Numa esteira, o meu sapato pisa no sapato dela. Em cima da cadeira, aquela minha bela cela. Ao lado do meu velho alfoche de caçador. Depois, o público cantou junto com as meninas da farra. A formação é nova. Larissa Souza e Emanuela Soares. Vai beber o quê? Aquelas paradas loucas que eu faço com você. Aquelas paradas loucas que eu faço com você. Da cidade de Algodão de Jandaíra, no Curimataú, veio o grupo de dança e quadrilha junina Raio de Luz. E para não deixar ninguém parado, o tradicional trio de forró. No sábado, foi a vez do forró salada pura. E sabe aquela famosa frase, fechar com chave de ouro? Foi o que fez a banda Encantos. Não tem jeito. A banda mexe com os corações e todo mundo canta. Eu te esperarei, sentaremos juntos frente ao mar. E ao teu lado poder caminhar. Nem que passe toda a minha vida, eu te esperarei. Sei que um dia você vai voltar. Marcelo Mendes e Manu Barbosa interagiram muito bem. Eu nunca te traí. É só meu teu amor. Se toca agora, vai. Vem se toca, vem se toca. Eu te amo, Campina Grande. E o Borborema Notícias fica por aqui. Você assiste agora o SBT Brasil. Uma ótima noite. Até amanhã. Pode me evitar, pode me bloquear, mas não vai conseguir me deletar do coração. Tu pode até beijar, mas... é na cama, é no chão, é no sofá. Quando quiser.
chama, eu vou te amar. Vem! Esse é meu teu amor. Se toca agora, vai. Esse toque, esse toque. Eu te amo, te amo, Campina Grande. Eu te esperarei, sentaremos juntos frente ao mar e ao teu lado poder caminhar.